A origem da Segunda Guerra Mundial, o maior conflito da história, com cerca de 60 milhões de mortos, foi o Tratado de Versalhes, em 1919, que estabeleceu pesadas indenizações ao Império Alemão, derrotado ao término da Primeira Guerra Mundial. A situação de penúria que a Alemanha viveria nos anos seguintes à assinatura do tratado fez crescer um sentimento nacionalista, que culminou com a implantação de um sistema totalitário, o nazismo, e permitiu o surgimento de Adolf Hitler. Em 1939, teve início a Segunda Guerra Mundial, envolvendo 70 países no conflito. A Alemanha modificou a doutrina de combate ao instituir a Guerra Relâmpago, a Blitzkrieg, e resolveu avançar as suas tropas em todo o continente europeu, norte da África e Oceano Atlântico. O Japão, aliado alemão no conflito, encarregou-se de atacar os Estados Unidos, que por sua vez entra em definitivo na guerra. Nos primeiros anos do conflito, o Brasil permaneceu neutro. Porém, em virtude de sua situação estratégica, pela proximidade do litoral nordestino à costa africana, negociou com os Estados Unidos a construção de bases norte-americanas no saliente nordestino, em Salvador, Natal, Belém e Recife, servindo de trampolim para as tropas americanas e permitindo uma defesa da América Central. O apoio brasileiro aos americanos desagradou aos alemães, que passaram a torpedear navios mercantes de bandeira brasileira, vindo a afundar 30 navios e matando aproximadamente 1.000 tripulantes. Após vários ataques de submarinos alemães, sendo afundados 8 navios entre os dias 15 e 17 de agosto, o presidente Getúlio Vargas, insuflado pela opinião pública brasileira, resolveu declarar guerra à Alemanha no dia 20 de agosto de 1942 e constituir a Força Expedicionária Brasileira, convocando 100 mil brasileiros e transformando assim o Brasil no único país da América Latina a combater fora do continente. A FEB foi composta por uma divisão de infantaria expedicionária, constituída de 25 mil homens, dos quais 16 mil eram combatentes, sob o comando do general de divisão Mascarenhas de Moraes. Permaneceu em combate por 239 dias, quando 451 combatentes perderam suas vidas, cuja história dos fatos será descrita a seguir por alguns dos personagens da época. Quando rompeu a Segunda Guerra Mundial, o Exército convocava, chamava os voluntários para a guerra. Eu tinha um colega que era mesmo com o irmão, nós morávamos na mesma rua, e viemos se apresentar, o 14RI, ali em Socorro, 14RI, um voluntário. Isso em 1941. Fui convocado em 1942, a servir no 15RI de Infantaria, onde fui preparado no Centro de Instrução Militar de Engenharia Aldeia para para ser encaminhado para a guerra. Eu vim da Paraíba, cheguei aqui, sentei praça do 1º Batalhão de Carro de Combate. Eu tinha muita vontade de ter uma profissão e o Exército Brasileiro me deu essa profissão. Comecei a dirigir o jipe até os carros pesados. Fui para a guerra voluntário, né? Muitos se aproximavam de mim e diziam assim: não vá para a guerra, porque o alemão é um exército poderoso. Eu dizia: poderoso é o exército brasileiro. Em setembro de 1942, cheguei em casa, encontrei a minha família em desespero. Perguntei se alguém tinha morrido da família. Me responderam que não, porque tinha chegado uma intimação para eu
servir ao exército, ou seja, seguir para a guerra. Imediatamente eu disse, por que desespero? Eu sou um brasileiro, tenho que ser convocado para defender a minha pátria. Chegado ao Rio de Janeiro, incorporado que fui ao 1º RI, no 1º Batalhão, 2ª Companhia, já o regimento se preparava para a guerra, embora o nosso armamento, equipamento, etc., ainda fosse o equipamento antigo da missão francesa que passara aqui pelo Brasil, consequentemente diferente do armamento americano, mas logo em seguida começaram a chegar ao regimento protótipo do armamento americano, juntamente com alguns instrutores, na maioria sargentos, alguns oficiais que supervisionavam, mas nós passamos então a receber por amostragem instrução com armamento similar ao que nós usaríamos na campanha na Itália. 4 meses depois de ter ingressado no 15 Regimento de Infantaria, o regimento desceu para a aldeia, onde passamos 5 meses. Aproveitando a ocasião, resolvi fazer curso de cabo. Fiquei lá na companhia com uma instrução muito pesada. Isso na companhia de caminhões de anticarro, que eu nunca tinha visto nem anticarro de que jeito era. Eu sabia que era uma companhia motorizada. Aí fiquei lá na companhia e então eu fiquei lá me preparando e assistindo às instruções que não paravam. Isso diariamente até o embarque. A viagem para a Itália demorou um pouco, porque eu também tive um treinamento lá no centro de instrução de Jericinó. E depois desse treinamento, todas as noites tinha treinamento de embarque, que a gente ia no Pai do Porto e voltava. Para despistar, naquela época, uma coisa que se chamava quinta colonismo, que estava operando no Brasil. Então, a gente ia ao Cais do Porto e voltava para o quartel. O preparo físico do soldado, hoje e em qualquer época, é importantíssimo, porque a guerra não é só dar tiro, etc. É um esforço físico extraordinário, requer do soldado, do comandante, um esforço extraordinário. Houve uma modificação alimentar, nós passamos a nos alimentar com verduras, etc., muito assemelhada em termos de vitaminas, etc., à alimentação americana, mas ainda com base do nosso velho feijão e arroz. E mesmo assim, a tropa, a gente via a olho nu que a tropa estava bem mais robusta, mais forte e mais capaz fisicamente, mercê dos treinamentos, das marchas intensivas e dos exercícios de combates feitos em Jericinó, no campo de Jericinó, no Rio de Janeiro. E fiz treinamento de embarque, embarca, não embarca. Entrava num trem, o trem saía correndo, não sei para onde, depois eu parava, estava no mesmo lugar. E aquele barulho do trem, né? Na linha. Aí nós fizemos 5 treinamentos desses. Pensando que era um treinamento, aí nós fomos para o Cais do Porto. Dessa vez a gente embarcou no navio. Quando nós chegamos lá, estava cheio de fuzileiro naval, tudo armado, de metralhadora, de fuzil, de alar, né? Para ninguém fugir, né? E a gente entrando no trem, com aquele, carregando aquele saco de... E aí, num dia, o padre fez a despedida do Rio de Janeiro, aí, mostrando lá o Cristo Redentor, coisa, e se despedindo do Rio de Janeiro, e o navio saindo. Aí viemos embora, para a Itália. Esse rapaz que estava naquela foto ali tirando a mina, o pai dele tinha escrito para ele, ele era do meu batalhão, era da primeira companhia. Disse para ele assim, olha, venha, fuja daí, vem aqui para Goiás, que tem uma fazenda aqui para você ficar. Ele me chamou para ir também, eu falei, ah, vou nada, rapaz, vou. Eu me apresentei para ir para lá, agora eu vou fugir. Aí esse cara, o interessante desse negócio é o que eu vou falar agora, é ele entrou no navio com o paizão debaixo do braço, para ver se fugia ainda.
Ele pensou, aí que fuzileiro naval não deixava ninguém sair, né? Ele pensou em descer pela corda do navio, aquela corda que fica amarrada no navio. Quando eu falei para ele, rapaz, deixa de ser tolo, rapaz, você vai complicar sua vida todinha. Aí foi. Chegou lá, rapaz, foi o maior mineiro que teve lá, foi ele. O cara que mais tirou mina lá foi ele. Tinha dia dele tirar 70 minas, rapaz. Lá estava atracado o navio General Mendes, destinado ao primeiro RI, e um outro navio transporte de tropas, destinado ao 11 RI e outras tropas. E nós então passamos praticamente 24 horas embarcando. Depois de embarcados, ainda passamos 24 horas na Baía de Guanabara. E só aí, inclusive nesse intervalo, convém lembrar, o então presidente Getúlio Vargas foi a bordo, nos exortou no cumprimento do dever e nos fez algumas promessas. E quando amanheceu o dia, a gente já estava em alto mar. O nosso navio é o General Mano, e ao lado o navio General Meigs. A gente não sabia que destino ia o Brasil, que nós iríamos tomar. Um dizia que ia para a África, outro dizia que nem sabia, enfim, para onde ia. E a escolta dos navios foi a esquadra brasileira até Gibraltar. Mas fizemos uma viagem longa, durou 14 dias, uma viagem que poderia ter acontecido em menor tempo, mas o comboio no qual nós viajávamos, escoltado porque eram por destroyers e um cruzador, ele viajava em zigue-zague. A cada 7 minutos, que era, na época, o tempo hábil em que o submarino preparava a pontaria com o torpedo, o navio mudava de rumo. E nesse zigue-zague de 7 em 7 minutos, a viagem demorou quase o dobro do que deveria. O navio era compartimentado. Então esse compartimento não tinha luz, também não tinha ventilação. No compartimento tinha a porta, um sentinela, para em caso de torpedeamento, de imediato latar, que era um compartimento estanque, porque se aquele compartimento fosse atingido por um torpedo, aí fechava-se a porta e sacrificar-se-ia um pedaço da tropa, um pouco da tropa, em função do salvamento dos demais. Só isso aí gerava entre nós uma tensão, uma preocupação. A viagem de 14 dias foi muito amargante, porque muita gente enjoou e ela não podia vir no tombadilho, no navio, durante o dia, e somente à noite a gente saía, sem direito a acender nenhum fósforo. Nesse transporte, era ensaio de abandono de navio. Um calor desgraçado dentro desse navio. Esse navio tinha um tal de exercício de abandono de navio. O navio na costa da África esquentou tanto, porque quando chegava assim, logo à tardinha, todo mundo descia do convés, tinha os seus compartimentos. E o navio era fechado como se fosse uma panela de pressão. Todo mundo tinha que ficar dentro e o calor cada vez mais aumentando. Teve gente na minha companhia que teve insolação. Chegamos na costa da África, então a coisa piorou. Então a viagem foi estafante. Foi até certo ponto desumana. Pois, eram mais de 15 mil homens para embarcar em 2 navios. O calor era insuportável. A alimentação era a melhor possível. Não faltou alimento para os 5 mil brasileiros. Ainda existia alimentos para dar outra viagem sem precisar de abastecer. No percurso da viagem, apareceu um tenente, eram mais ou menos 5 mil pessoas dentro do navio, foram os tripulantes. Apareceu um tenente oferecendo o meu cruzeiro na época para os camaradas olhar, encontrar a linha do Equador.
Aí fizeram aquela maior farra e tinha gente que ainda estava procurando. As camas eram beliches. O travesseiro, nós fazíamos do travesseiro, usava como travesseiro o salva-vida. O salva-vida tinha um cheiro acre, impregnado de suor, dos outros soldados que já tinham usado, que era um cheiro horrível. Quando chegamos perto do Estreito de Gibraltar, os sensores detectaram que havia submarino inimigo na área. Certo. E houve, efetivamente, certo dia nós estávamos em alto mar e um dos destroyers de repente deu sinal de alarme, desenvolveu alta velocidade, circundou o comboio, soltando bombas de profundidade. E depois veio uma mensagem que, depois da guerra, eu tomei conhecimento dessa mensagem, e efetivamente houve um submarino que se aproximou do comboio e foi então afugentado por esse destroyer. Ao chegarmos em Gibraltar, já ao escurecer, a nossa esquadra voltou, e então parte da esquadra inglesa nos comboiou até a Porto de Nápoles. E assim chegamos a Nápoles, e o meu primeiro impacto foi ver a Baía de Nápoles coalhada de navios virados, ilhas para o alto. Já lá no Porto de Nápoles a gente sentia o barulho das bombas, morteiros, canhões, e por aí foi que eu vim sentir que estava realmente em uma guerra. Chegou em Nápoles, ninguém sabia o destino do navio, só quem sabia era o comandante do navio e o comandante da tropa, que esse navio, como o maior comandante, era o general Falconieri da Cunha. E então, ao lado do nosso ia o general Meigue, que levava o primeiro regimento de infantaria, e outras unidades. Mas chegamos ao porto, o navio atracou, e de lá nós aguardamos ainda um pouco até o dia seguinte para embarcarmos numa outra viagem, que seria uma viagem para Livorno, desta feita em barca de desembarque, chamada LCI, Barco de Desembarque Americano. Desembarcou da tropa numa barca, cabia em torno de 200 e poucos homens, minha companhia inteira ocupou uma barca. Durante o trajeto Nápoles-Livorno, caiu uma tempestade violentíssima. O navio balançava mais do que, não tinha qualificativo. Então ele dava uma entrada assim que eu dizia, agora vai bater no chão. Depois voltava, não tinha ninguém podia ficar em cima do convés do navio não, porque ele jogava fora. O mar muito agitado, você olhava o navio do lado assim, e tinha hora que ele chegava a ficar no ar. Então era fechado como se fosse uma panela de pressão. E lá dentro todo mundo vomitando na cara um do outro. Era, não tinha outra alternativa. Até a tripulação desse navio enjoou. Fomos naquela barca porque lá não podia chegar navio pequeno, grande. Lá já era a linha de frente. Quando chegamos ao porto de Livorno, o porto estava todo guarnecido com umas aeronaves, tipo o antigo Zeppelin, e que tinha um cabo de aço preso ao solo, ao porto. Isso para evitar os voos rasantes dos aviões alemães. Quando nós desembarcamos da barcaça, todo mundo morto, ainda fizemos uma marcha de 4 quilômetros, que tinha um comboio de caminhão esperando a gente lá num ponto lá. Tinha muito caminhão, era um comboio enorme. E já de imediato embarcamos num comboio de viaturas americanas que nos conduziu até os arredores de Pisa, na quinta de São Rossore, quinta onde era um parque de diversão do rei Humberto. Um acampamento que já estava, o americano já tinha preparado para a gente.
Nesse acampamento, nós chegamos, vamos tomar um banho, o americano deixou tudo pronto. Banho, almoço e coisa, estava tudo pronto nós, esperando a gente. Bom, aí começamos a receber treinamento e as armas nós íamos usar lá. Em Livorno, eu vi logo como de que se tratava uma guerra. Desembarquei em Livorno, aí eu peguei o caminhão, recebi a ordem para pegar o caminhão, e fui para Staff, né? Staff era o depósito da FEB, chamava o depósito, que treinava a tropa, o soldado da instrução para ir para o front, né? Chegado que fomos ao acampamento, em seguida já encetamos novamente os treinamentos com marchas e especialmente o recebimento do armamento, do material. Esse treinamento com armamento americano se deu lá num campo de concentração das tropas de combate americanas, que se chamava São Rossore. E lá nós treinamos. Cujo treinamento, depois de 8 dias, eu tive o meu batismo de fogo, que eu fui destacado para estagiar em Vargas com o 6º RI. E então ficamos lá e de lá começamos novamente a instrução. Instrução do o resto do mês de outubro, que nós chegamos lá em Napa no dia 9. No dia 9 saímos lá depois no dia 10 ou 12 para Livorno, de Livorno fui para o acampamento. O acampamento, ficamos lá no acampamento fazendo instrução cada vez mais pesada. No início, houve a troca de material, roupas, pagamento, capas, e armamento, tudo foi trocado, foi completamente diferente do nosso material aqui no Brasil. Interessante é que aqui em Natal, à época, quando o sargento de dia queria botar a companhia em forma, para motivar o pessoal, dizia assim: vamos entrar em forma para receber relógio de pulso. Todo mundo corria para a formatura. Lá na Itália, houve essa informação, e era relógio de pulso. Só que os auxiliares de pelotão recebiam um relógio para poder cronometrar as ações, o sargento orientador do pelotão recebia uma bússola de pulso para orientar o pelotão, e demais armamento, o fuzis, o Springfield, e as submetralhadoras e os oficiais carabina. Me entregaram uma arma que eu desconhecia completamente. A arma chamava-se Springfield. No Brasil, nós usávamos o FO, fuzil ordinário. Dizendo que eu desconhecia a arma, logo eu aprendi a manejá-la de acordo com o americano que iria sair comigo para patrulhar a cidade. Terminado aquele movimento de aprendizagem, começamos a nossa missão. O acampamento já estava as barracas armadas, acampamento para barraca de duas praças, né? E muita chuva, e então ficamos aí uns 2 dias, um dia só, quando apareceu uma barragem antiaérea muito grande. Foi a primeira coisa que eu vi na guerra, foi uma barragem antiaérea, avião americano, alemão, tentando bombardear o acampamento. O acampamento era muito bem organizado quando nós chegamos em São Rossore, na Quinta Real, em São Rossore, muito bem organizado, tinha água quente, água fria, alimentação muito boa. Mas no começo, quando nós chegamos, houve um temporal e eu tive que dormir no saco B. Uma vez recebido esse material, e vamos ser sinceros, esse material que o americano nos forneceu não era o garão, não era o fuzil que eles estavam usando em campanha. Eles estavam fazendo um aproveitamento de um armamento que existia, porque havia carência, inclusive, de armamento. Então eles nos deram esse armamento, que nos serviu muitíssimo bem, metralhadoras, etc., bazuca, que nós não conhecíamos. Tivemos um ligeiro preparo desse armamento novo, que seja a submetralhadora e a bazuca. Tivemos um preparo para alguns no trato com minas, instrução de minas, e fomos ao exercício de combate na localidade de Filétoli,
que era uma região montanhosa, montes muito altos e tal. Lá nós fizemos exercício de combate, que depois eu soube, foi observado pelos americanos. Nós fomos os primeiros da FEB a entrar em ação lá na Itália. Meu pelotão, que pelotão. Esse pelotão ficou conhecido do alemão. O alemão conhecia quando nós estávamos lá na frente, viu? Porque ele soltava aqueles boletins que atirava com o canhão, e a bala explodia lá em cima e caía com esse colete, né? Eles falavam no pelotão. O meu batismo de fogo foi quando eu estava estagiando em Vargas e que estava fazendo parte de uma patrulha como observador, porque eu tinha que voltar para dizer ao meu pessoal como era no Regimento Sampaio. E quando a tropa entrou em combate, a gente recebeu o tiro e baixamos. E o resultado é que quando eu me levantei, o meu capote, que já estava na época do frio, já estava todo furado de bala. E no rodapé do capote, e graças a Deus não me atingiu. Nós fomos deslocados para a região de Gajo Montano, onde ficamos acantonados durante um dia, lá já sob as vistas de fogos alemães, e despejavam vez por outra, de manhã, cedo ou à tarde, granadas de artilharia e morteiro, e da qual nós estávamos protegidos por velhos edifícios já destruídos na cúpula, mas embaixo aí nos furões, guardando espaço para abrigo para nós. Na outra noite, depois de passar praticamente 24 horas, foi então que nos foi comunicado que nós iríamos ter o batismo de fogo no dia seguinte. Isso nós estávamos no dia 28 de novembro. E no dia 29 nós iríamos estrear, iríamos ter o batismo de fogo no Monte Castelo. No dia seguinte, à noite, seja 27, 28, aí nos deslocaram em viaturas até uma certa distância e em seguida nós enfrentamos uma marcha à noite numa estrada carroçável, lamacenta. A lama chegava ao tornozelo, a gente pisava para arrancar o pé do solo, era difícil. E chegamos então à base de partida para o ataque a Monte Castelo já pelas 3 horas da manhã, cansados. O ataque do dia 12 foi o nosso batismo de fogo. Todos aqueles sargentos e oficiais recém-chegados deviam estagiar na linha de frente, onde achavam o 6º RI, já estava em combate. E numa frente de 4,5 quilômetros. E foi quando eu fui sentir estava se preparando todo mundo para entrar em combate. Foi quando caiu uma charrapada de bala de artilharia e de morteiro sobre nós. Foi onde eu senti pela primeira vez, conhecer o meu estado de fraqueza. O medo tomou conta de mim. Porque eu vi que várias pessoas, vários companheiros ficaram feridos, alguns até mutilados. Então isso foi uma das primeiras experiências que eu tive na guerra. Até chegar o dia que o Regimento Sampaio foi diretamente para o front, já no Vale do Reno. Lá eu fui devolvido para a minha unidade, tive um novo batismo de fogo. Tem uma cordilheira de montanhas no centro da Itália, denominada os Apeninos, que separa o norte da Itália do sul. Monte Castelo não é um simples Monte Castelo. Era uma subfortaleza. Era toda circulada de casamato. Essa fortaleza, os alemães lá do Monte Castelo dominavam todo o reino todo o Vale do Reno. A sua vanguarda toda minada, que teve o trabalho da engenharia de captar aquelas minas, abrir um caminho para que nós pudéssemos avançar. Um negócio muito difícil. Foram 5 combates no Monte Castelo. No dia 24 de novembro, o nosso exército chegou de atacar Monte Castelo, sob o comando do general Zenóbio da Costa.
tivemos um insucesso. Então, tivemos que voltar às bases, porque os alemães, na frente das casas matas alemães, estavam tudo minado. E 29 de novembro, formamos outro ataque a Monte Castelo. Também não tivemos sucesso. Tivemos que voltar às bases e perdemos muitos companheiros. Aí se organizou, então veio o terceiro ataque, que foi uma verdadeira calamidade. O terceiro ataque foi de 12 de dezembro. Nós sofremos muito porque nós ficamos muito tempo na posição de partida para o ataque a Castelo. E nós fomos vistos pelo inimigo que estava aterrado no Monte Castelo, que nesse caso o inimigo alemão. Ainda uma experiência, um pouco mais de 30 dias de frente, sou atividade de patrulha, não conhecíamos o terreno, e para subir uma elevação já estava a 500 metros abaixo do cume. E era cansativo e, ao mesmo tempo, os tiros certeiros de metralhadoras e do morteiro 88. E a gente olhava para o Monte Castelo, não via nada, parece que não tinha nada lá naquele mundo. Não tinha vestígio nenhum de exército lá. O alemão estava em Monte Castelo, em situação privilegiada, com a sua frente toda minada. O tempo era o inverno. A temperatura 20 graus negativo, chovendo bastante, chovendo muito, a lama, viu? Então, o ataque não deu certo e só tivemos 5 horas de ataque a Monte Castelo. Perdemos 137, só o Regimento Sampaio perdeu mais de 137 soldados, cabos e sargentos. Voltamos. Foi um sucesso. Foi o morro do terror, do medo. E nisso chega o inverno. Com o inverno, então as tropas se estacionaram. Não havia condições de atacar no inverno, tanto do lado alemão como do lado dos aliados. Que foi uma coisa muito difícil para nós, nordestinos, e que a gente considerou ele general inverno. Aí nós ficamos em movimento de patrulha, de reconhecimento, para saber localizar onde estava o inimigo. Nesse período, quem atuou muito foi a artilharia e a aviação, por informação nossa. 21 de fevereiro é que foi o ataque da vitória. De lá do Espigão, do Morro Belvedere, é que nós saímos então para tomar posição para o ataque de Monte Castelo, isso já em 21 de fevereiro, depois de uma série de patrulhas, movimentos, etc. Nós fomos então a fazer o ataque de Monte Castelo. Então nesse dia nós saímos de madrugada e amanhecemos o dia nas posições. Quando amanheceu o dia, houve o desencadeamento, com o apoio da artilharia e da aviação. Aí nós tivemos o apoio da 10ª Divisão de Montanha, tivemos apoio maciço de toda a artilharia, tanto brasileira como a artilharia do 4º Corpo de Exército, a unidade onde nós fomos incorporados, que nós fomos incorporados ao 4º Corpo do 5º Exército. O que fizesse era comandado pelo general McClaque e o 4º Corpo pelo Grittenberg. Só ali naquele instante em que eu estava dentro da loca de pedra, foi que eu pude fazer uma avaliação do poderio da nossa artilharia. Era qualquer coisa, eu não sei como os alemães ainda resistiam, porque pense no inferno de fogo, voava lascas de pedra. Era uma intensidade na nossa artilharia que eu não sei como qualquer tropa poderia resistir a uma preparação de combate.
mas eles estavam muito bem abrigados, muito bem tocados, mas também foi de cima de Monte Castelo que eu presenciei o maior espetáculo e demonstração de combate que se pode ver, possa um infante possa ver, que eram os americanos na nossa frente, lateralmente tentando tomar o Morro de La Torracha, que ficava com uma vista absolutamente clara do cimo de Monte Castelo, e eles avançavam com movimento, fogo em movimento, num cadenciamento só cinematográfico até. Mesmo assim, eles conseguiram avançar até o meio do espigão de La Torracha, e à noite os alemães, como era comum, contra-atacaram, e ao amanhecer do dia seguinte, os americanos já estavam lá de volta à base de partida. Houveram vários ataques. Nesse novo ataque, foi um planejamento feito pelo general Mascarenhas de Moraes, que ele disse que era questão de honra tomar aquele baluarte que chamasse Monte Castelo. Nós chegamos lá e às 15 horas a bandeira do Brasil foi hasteada em Monte Castelo, que foi no dia 21 de fevereiro. E lá se colocou no pico de Monte Castelo a bandeira brasileira. Foi até feita pelo um colega nosso que já morreu. Era sargento, chegou a major, major Zé Maria. E depois que uma coisa que aconteceu, que muita gente não sabe, os alemães na retirada ainda deram uma rajada de metralhadora que ainda feriu um bocado de gente. Inclusive o motorista do major, comandante do batalhão, major Uzeda. Após a tomada de Monte Castelo, nossa tropa foi conduzida para a retaguarda, para a recomposição, e em seguida já foram os preparativos com revisão do armamento, recompletamento de pessoal para o que seria uma ofensiva de maior vulto. Foi então onde começou o combate de Montese, que o 11R participou brilhantemente. E eu tenho, por relato de um amigo, o ataque a Montese feito pelo pelotão do aspirante Mega, um dos heróis da FEB. O aspirante já se havia destacado em outras ações. E observe que era um jovem, ele havia saído da escola militar e pedido em caráter especial para ir para frente, para ir para a FEB. Então era um jovem que estava à frente de um pelotão entusiasta, e foi conduzir o seu pelotão para Montese. A companhia praticamente foi toda detida, exceto o pelotão de Mega, que ele conseguiu conduzir até as casas de Montese. E já ao penetrar nas ruas de Montese, um estilhaço de granada o atingiu no flanco esquerdo, penetrou, não sangrou externamente, mas logo em seguida, se supõe, houve uma hemorragia interna e o aspirante começou a sentir que iria morrer. Chamou os sargentos, mandou que desse impulso ao pelotão, se posicionasse e continuasse o combate. O enfermeiro se aproximou, ele chamou o enfermeiro, tirou um anel do dedo, entregou ao enfermeiro pedindo que fizesse chegar a sua irmã Ivete no Rio de Janeiro. Em seguida pediu ainda ao enfermeiro que o ajudasse numa oração e iniciou ele próprio em voz alta o Pai Nosso, mas infelizmente não chegou a concluir e faleceu. E foi assim a morte do aspirante Mega, um dos nossos heróis. Terminado o ataque a Montese, a guerra dos Apeninos praticamente terminou. Nós conseguimos dominar os alemães nos Apeninos e entramos no Vale do Pó. Então, no Vale do Pó, a guerra tornou-se relâmpago, até chegarmos à região de Fornovo, de Faro. Nós sabíamos, com certeza, que já era um hábito, quando nos serviram galinha na véspera, sabiam que teve qualquer movimento na frente. E nesse mesmo dia, nós recebíamos as rações de hoje e de amanhã, porque nós não sabíamos se durante a batalha, durante os nossos encontros,
com a resistência inimiga se o pessoal da cozinha ia ou não levar as nossas rações. Quando estávamos aguardando o embarque para a frente, em Stafford, a temperatura estava um pouco abaixo de zero. 5, mais ou menos abaixo de zero. Pela manhã, nós teríamos que descer no córrego, quebrar o gelo, armar o capacete, colocar flores do pinheiro, tocava fogo, dentro de gasolina, pegava fogo logo. Então, a água, o gelo se derretia, a água esquentava, ali nós podíamos lavar o rosto, porque não havia torneira, não havia nada, o lugar também não dava para existir, porque dali nós teríamos que sair para a frente e nós tínhamos que nos cuidar por conta própria. A gente botava as correntes no pneu para cortar o gelo, a neve. Eu sempre trabalhava assim, né? Estava com as correntes, aí ele saía. A Betânia teve ficou na história, não sei se ficou na história, os 18 de Abetaia. Foi que eles morreram ali em Abetaia e caiu a neve, foram cobertos de neve e a neve conservou eles até o próximo ataque. Quando a neve derreteu, rapaz, encontramos soldado com uma granada de mão assim, ó, apertada na mão assim, ó. Ele inteirinho, vê que ele caiu, que ele ficou ali, morrendo daquele jeito. E todos eles prontos para entrar em combate, assim, quando o alemão matou ele. E o frio era intenso, sentimos até 20 abaixo de zero. Rio petrificado, passamos por cima de gelo e todas as coisas. Encontramos uma vez numa patrulha um alemão congelado lá, que o tenente ia até mexer com ele, mas teve medo que podia ter alguma mina e teve que arrumar uma corda para poder mexer com ele. Eu tinha muita pele de peixeiro, porque a umidade, às vezes no foco rola, o pessoal ficava muito tempo, aí ficava com aquelas pedras, eu tinha que voltar para a retaguarda. E tinha também, era pneumonia. Pneumonia dava muita. Eu tinha que voltar para a retaguarda. E a infantaria que ocupava uma casa. E a casa estava toda minada. O sargento foi lá e disse, olha, essa casa, se eu for desminar ela, ela vai explodir. O senhor não vai ocupar a casa. Ele aí disse que o sargento estava com medo de desminar a casa. Ele disse, então faz o seguinte, vocês afastam tudo, todos ficam lá distante que eu vou lá desminar a casa. Agora, a casa vai explodir e eu vou morrer. E o senhor não vai ocupar a casa. Aí quando ele começou a desminar, ele andou desminando. Mas ele chegou num ponto lá que a mina explodiu mesmo, a casa explodiu, rapaz. Explodiu que a gente olhava assim, as pernas dele estavam lá para o ar, né? Voando capacete, voando tudo assim. Aí, o sargento Pires, que nós fizemos aquela ponte em homenagem a ele. Aquela ponte ficou lá com o nome do sargento Pires. O pelotão recebeu a missão de fazer o reconhecimento da cidade de Zoca. Zoca, a igreja, ninguém, o exército não bombardeava a igreja, mas os alemães estavam usando a torre da igreja com metralhador de bazuca, ninguém podia se aproximar. Então o exército bombardeou a igreja, destruiu aquela igreja. Eu cheguei lá nos escombros, eu trouxe um crucifixo fora da cruz. Eu tinha um amigo que era feito um irmão, que nós se apresentamos juntos. E chegamos no Rio de Janeiro, conhecer o Rio de Janeiro naquela época para nós era a maior coisa que podia acontecer. Então a gente tinha medo de andar no rio, com medo de se perder, saía nós dois juntos, descia na Central do Brasil, ia até o fim da rua e voltava. Então esse colega meu, já perto de embarcar, ele resolveu comprar um relógio e um anel. Um relógio lindo, caríssimo. Naquela época o relógio custava 700, não sei quanto. Então ele resolveu comprar esse relógio e comprou o anel e ele ficou muito feliz com aquele objeto. Aí com poucos dias nós embarcamos para a Europa. E lá
Ele ficou numa companhia, eu fiquei em outra, no Regimento de Sampaio. E na batalha de 12 de dezembro, foi uma batalha que só durou 5 horas, foi a batalha mais sangrenta, porque essa batalha chovia muito, muita lama, e até os aparelhos de comunicação não funcionavam. E a gente tinha o bombardeiro era tão pesado, tão grande, que a gente usava para se proteger as crateras das bombas. E quando caiu uma bomba daquela, cobria a gente de gelo, de terra, era um negócio sério. Então, depois dessa luta toda de sobrevivência, eu vi pela primeira vez pedaço de carne humana voando pelo espaço. E diante de mim caiu um braço. Quando caiu aquele braço, eu conheci aquele relógio e conheci aquele anel. Que dor eu senti. Sabia que meu irmão tinha morrido em pedaços, pedaçado. Então eu voltei, depois de 5 horas, voltando para o mesmo lugar da partida. Os focos e rulhos, a maior parte estava vazio. Então eu voltei já alucinado, semi-louco. Eu pensava mil coisas ao mesmo tempo e não conseguia coordenar coisa nenhuma. Lá para o lado eu vi, depois de sair do focos e rulhos, a gente caminhava assim de 5 passos, jogava no chão, saiu assim de 5 em 5 metros, avançando, e as perdas se sucedendo. Eu olhei ao lado, vi meu sargento auxiliar de pelotão, sargento Alencar, deitado, segurando as vísceras, porque um estilhaço de granada havia pegado o estômago dele, cortou e deixou as vísceras de fora. Felizmente, ele escapou, e caiu uma granada em cima da tampa de um fuzil automático de um soldado de um outro nosso vizinho, grupo de combate, e o soldado foi estilhaçado, foi estraçalhado, caiu uma chuva de vísceras, sangue. Concernente aos 3 italianos que foram trazidos pelo tenente Fábio, os 3 clandestinos, podemos assim dizer, ao desembarcarmos no Rio de Janeiro, fomos deslocados para Realengo. Lá estava o major aguardando a nossa chegada. O tenente botou a nossa turma em forma e o major se aproximou e disse: "Tenente, quero que me apresente os 3 italianos clandestinos que o senhor trouxe." "Como o senhor soube?" "Quero que me apresente." Ele disse: "São 8 horas da manhã. Daqui para as 5 horas da tarde eu lhe apresento." Aquele tenente foi embora, dirigiu-se para o Palácio Guanabara. Ali estava a doutora Darcy Vargas, esposa do presidente Getúlio Vargas. "Minha madrinha, eu estou para ser preso." Ela disse: "Por que? Não está voltando da guerra?" Ele disse: "Porque eu trouxe 3 italianos que fizeram a guerra do nosso lado. E o major, em Realengo, queria que eu apresentasse ele na hora. Eu prometi apresentar na parte da tarde." "O que é que a senhora diz?" Ela chamou a secretária, mandou naturalizar os 3 italianos brasileiros e colocou os 3 como funcionários da Legião Brasileira de Assistência, da qual ela era a diretora. O tenente agradeceu muito. Quando foi de tarde, voltou para Realengo, botou o pessoal em forma e o major estava ali ansioso, talvez para prender o tenente. Disse: "Tenente, apresente." Ele chamou fulano, ciclano, beltrano. Os 3 saíram de forma. "Isso aqui, major, 3 italianos naturalizados brasileiros, funcionários da Legião Brasileira de Assistência." Entregou os documentos, ele deu uma meia volta e foi embora. Quanto aos nossos comandantes, os sargentos e os oficiais, todos lá, eles eram considerados tudo igual. Tenente não fazia questão de continência, não fazia questão de nada. Ninguém lá fazia questão disso. Lá não existia isso, viu? Então, era tudo como se fosse tudo o mesmo posto, né? Todo mundo recebia a ordem igual, não tinha nada disso.
Não houve ato de covardia nossa, nenhum soldado nosso. Não houve... Todos cumpriram a missão certinho. O nosso comandante, capitão Cruz, ele não acreditava que lá estava assim, né? Aí um dia ele foi lá. Quando ele chegou, o Alemão deu uma rajada de mosteiro nele, em cima do morro. O Alemão estava em cima do morro, via todo o movimento, né? Rapaz, se jogou na lama. Desceu do rio, jogou na lama. Disse, poxa, o negócio aqui tá feio mesmo. Eu vou falar sobre o Tenente Viveiros. É uma história boa. Eu quero mostrar a vocês que lá não havia arte de covardia e nem de... Era uma amizade. O Tenente Viveiros pisou numa mina, mas feriu a perna, mas não chegou a perder a perna, o pé. Aí foi pro hospital. Lá no hospital, se passasse 20 dias, mais de 20 dias, não vinha mais para a linha de frente. E ele disse que estava lá agoniado, pensando na gente lá na frente. Ele disse que não dormia. Ele estava sentindo covarde. Aí quando foi chegando perto de 20 dias, ele fugiu do hospital. Quando a gente chegou ele lá, ele disse, eu não aguentei pensar que você estava aqui e eu ia para a retaguarda agora, para o depósito, ou então ia para o Brasil. Eu tinha que estar com vocês aqui. O coronel Caiado de Castro, nosso comandante de regimento, na realidade não era um comandante, era um líder na acepção do termo. Ele transmitia um carisma excepcional do soldado ao último oficial. Então nós tínhamos por ele uma veneração extraordinária. E ele nos fez então uma rápida alocução, avisando que o batalhão iria ser entregado dentro em breve, porque os americanos tinham feito a tentativa de tomar o que ele chamou de Cocuruto. Os americanos, existe um Cocuruto aí teimoso, que os americanos já tentaram tomar duas vezes, não conseguiram, e esse Cocuruto foi designado para o nosso batalhão. Ele chamou nosso batalhão, era o primeiro batalhão. O sargento Golfo, entrou na retaguarda do alemão, trabalhou com o alemão, as duas, eles ficavam a trincheira lá, equipamento. Passou uma semana trabalhando com o alemão, com um italiano. O Golfo era danado. E ele depois voltou, porque ele queria ver lá a situação dele, lá como é que estava, né? Se aproximou-se de mim o Tenente Ovidio, comandante do pelotão, mas eu percebi que ele vinha absolutamente alterado, fisionomia esquisita, olhos esbugalhados. Ele estava visivelmente fora de si. Aí chegou para mim e disse, sargento Souza, me dá um pouquinho d'água. Eu sabia que ele tinha água no cantil dele. Estranhei o pedido. Ele então... Mas eu peguei a água, dei no copo dele, que ele tirou do cantil, e ele tomou a água, aí voltou-se para o meu colega, comandante do segundo grupo, que estava próximo, o sargento Silas Munguba. Ele disse, Silas, o Souza me envenenou. Aí eu fiquei estarrecido. Como, tenente? Ele disse, me envenenou. Aí nós percebemos que ele estava fora de si. Efetivamente, os nervos do tenente, isso é comum ocorrer, não suportaram o intenso bombardeio que caiu sobre nossa tropa. Então o tenente ficou e logo eu soube que ele foi evacuado. E logo em seguida veio o capitão Idelbrando, S3 da companhia, do batalhão, rastejando, meio agachado, e me chamou e disse, Souza, você assume o comando do pelotão, e o tenente Ovidio foi evacuado, e você junte o que puder do pelotão, recue cerca de 100, 200 metros, desborde pela esquerda e vá auxiliar um grupo que está sendo quase cercado por alemães lá na esquerda. Eu tentei juntar o pelotão, não deu para juntar, juntei dois grupos ainda utilizando soldados de outro pelotão que estava próximo, e assim nós recuamos e executamos a missão ordenada. Mas não tivemos êxito porque a artilharia em cima continuava, os fogos continuavam. Felizmente, como os alemães concentraram os fogos em cima da gente, na nossa movimentação, o outro grupo conseguiu se desvencilhar lá da esquerda e retraiu, e nós voltamos então à posição que nós estávamos antes e fomos nos preparar para passar a noite.
O tenente Murilo foi um grande comandante de pelotão. Ele era muito amigo. Ele era amigo do sargento, amigo do soldado. Na guerra é muito diferente da paz. O sargento se torna-se amigo do soldado. O soldado torna-se amigo do sargento. Nas farras a gente farreia junto. Um militar que se suicidava naquela época era considerado desertor. E como desertor não merecia o enterro, as honras que merece o militar da ativa. A vida dos comandantes não pertence a ele. A vida do comandante de regimento não pertence a ele, pertence ao regimento. A vida dos generais também não pertence aos generais. Pertence à profissão que ele abraçou. O nosso comandante de peça, o tenente Oliveira Ana Paula, tinha grandes qualidades. Uma delas, no primeiro ataque de Monte Castelo que nós participamos, ficaram dois dos nossos na terra de ninguém. Um deles ferido, e terminado o combate, ele levou três ou quatro companheiros nossos para resgatá-los. General Mascarenhas de Moraes, que, diga-se de passagem, merece uma homenagem muito especial dos febianos, porque enquanto em outros países, por exemplo, na inaugurável Tito, o chamado Marechal Tito, na França o dever assumiu a direção, na América do Norte o Eisenhower eleito presidente, aqui no Brasil, tão logo Mascarenhas voltou, os partidos políticos batiam diariamente à sua porta, assediando, buscando-o para candidato à presidência da República. E a resposta era única: não, eu não vou para a política, não aceito, não quero, e a minha missão de hoje por diante é cuidar dos meus pracinhas. Eu os levei, eu os trouxe, eu cuidarei deles. E com essa expressão ele jamais assumiu qualquer candidatura ou assumiu qualquer partido político e se dedicou efetivamente, porque o seu gabinete, que depois foi localizado no então Ministério da Guerra, e a sua residência estava sempre aberta a qualquer veterano da FEB, independente de posto, cor, graduação, credo, etc. Sempre, sempre recebeu e muito bem. O soldado alemão é um soldado valoroso. E combater um soldado alemão, um exército valoroso como o do alemão, e a gente vencer, para nós é uma honra. Às vezes me causa espécie comentários, tais como que a FEB foi passear na Itália, que a guerra estava terminada, que os alemães já eram velhos e cansados e estavam doidos para se entregar, a razão pela qual a divisão fez muitos prisioneiros. Na realidade, era totalmente outra. Retrair, naquela ocasião, significava a condenação imediata por pessoas da Gestapo e SS infiltradas, que não permitiu que tal acontecesse. Era o exército político. Além do que, eles eram exímios combatentes, eram homens experimentados de batalhas outras, alguns vinhos da frente da Rússia. Em suma, eram combatentes tão competentes quanto aqueles que iniciaram a guerra da Alemanha. E havia mais uma razão para que eles resistissem na Itália. O Hitler temia, à espera dessas armas miraculosas, temia a invasão dos aliados pela Áustria. Então, queria segurar o exército aliado na Itália, para que eles não fizessem esse roteiro. Até então ele não sabia de por onde e como de fato seria invadida a Alemanha, mas temia esse roteiro que pela Áustria seria mais fácil os aliados chegarem até a Alemanha. Não existia soldado cansado, nem da nossa parte, nem da parte deles. Tinha soldado, é verdade que tinha soldado do Afrika Korps, que já tinha lutado na África, sob o comando do general von Rommel, que esses soldados eram tudo fanáticos. Era a turma de elite do Hitler. Aquele soldado que era capaz de fazer tudo pelo Hitler. Entendeu? Não tinha soldado cansado lá. Eles tinham soldado já idoso, porque ele já tinha 6 anos de guerra, né? 5, 6 anos. Soldado que já foi para lá com certa idade, já estava
porque é soldado não. Mas também tinha menino. Menino. 15 anos, 18 anos, estava lutando. Esses é que eram o pior. A gente sentia quando era eles. Eu vou contar um fato marcante, importante, que nosso soldado teve, que saiu numa patrulha, três soldados, um cabo e dois soldados. E nas imediações de Castelo, num lugar chamado Precária, esse soldado partiu para cima dos alemães na trincheira deles. Os alemães não tiveram outros recursos, teve que matar, né? Matou, mas sepultou eles ali. E na cruz, a gente não tinha aquela chapinha de identificação, ele botou, escreveu, cada cruz ele escreveu o nome do soldado e o ato de bravura dele. Bravo era o bravo brasileiro, Monte Castelo, e a data que ele morreu. Entendeu? Esses três alemães. Vencer o alemão não era coisa fácil, mas os brasileiros, muito valorosos, conseguiram, e tá a vitória de Monte Castelo, como disse o general Mascarenhas de Moraes. Vocês venceram o maior exército do mundo, que é o alemão. Antes do embarque para o Rio, houve uma permissão para visitar a família. E lá a permissão também não podia dizer que ia para a guerra. E conversei com a família toda, todos sabendo que eu ia viajar, me brumei dizendo que ia para o Rio dar um passeio. E fui embora. Então a família só veio saber alguma coisa sobre a guerra depois que eu já estava lá. Aí começou cartas, bem quando vinham mensagens, vinha recebendo algumas notícias de minha terra, só não podia dizer que tinha acontecido isso, aquilo, ferimento, essas coisas na minha pessoa. As cartas chegavam na companhia e a companhia mandava para os pelotões onde estava. E o sargento auxiliar do pelotão é quem entregava. Disse, o Geraldo está na guerra. E eu, de vez em quando, escrevia, tinha aquela censura, né? A censura, a gente não podia falar muita coisa, né? De guerra, a gente não podia falar nada. Aí, passado um tempo, eu fui numa rádio que tinha lá em cima de um caminhão. Aí falei de na rádio, falei, alô, alô, tio, eu tava. Aqui fala, alô, alô, dona Vicência, era minha avó. Eu estou aqui na Itália, na linha de frente aqui. Ainda estou vivo, viu? Aí endoidou a cidade todinha. No dia seguinte foi o comentário. Minha avó comprou um rádio que não tinha mais tamanho para ouvir, porque era, só ouvia a rádio nacional. Naquele tempo era a Rádio Possante que tinha. Então, aí não falei mais. Quando passou, eu falei assim, se eu estiver vivo ainda mais tarde, daqui um pouco eu falo outra vez, depois eu volto a falar, se estiver vivo. Aí fui bafafá danada. Depois de muito tempo, já a guerra já perto de terminar, eu voltei a falar, né? Ainda estou vivo. Era só para emocionar a turma lá, velho. Não existia medo. Depois de 3 meses de guerra, você perde o medo. Perde completamente. É como se você fosse levantasse todo dia para você ir para o trabalho. Tem alguns que ficam neuróticos, ficam meio doidos, né? Mas é aquilo ali assim. Eu tinha um primo lá que era tenente, que ele ficou neurótico no lugar de guerra.
Ele quando chegou aqui no Brasil, queria dormir, pulava a janela, acordava à noite, assustado, coisa, os alemães. Porque os alemães, uma patrulha alemã, vinha cercando eles, eles ficaram cercados e abriram fogo contra os alemães, foi aquele rolo danado que eu, esse primeiro ficou bem desnorteado, viu? Nesse combate. Iniciados os primeiros tiros, eu observei que nós não tínhamos recebido nenhuma comunicação para que fizesse tiros. E o meu pessoal, era eu e mais 8 homens, o atirador, o cabo, os iniciadores, e senti algo de pânico. Então corri ao posto de observação, onde estava o nosso tenente, Oliveira Lana Paula, e de imediato eu fiz a ele que não estava atirando, que eu deveria fazer. Já me tinha dado as ordens para um determinado tiro, eu voltei, ao regressar, o morteiro vinha em nossa direção e caiu alguns metros, talvez uns 10 ou 15 metros, talvez, não sei. E deitei no chão, dei o segundo lance, até que cheguei quando estava o nosso morteiro. E esse pânico que eu senti, mandei que os homens trocassem as granadas de um local para outro, para que eles ficassem ocupados. E eu presente, e observando e mandando aí esse ou aquele tiro. E quando termina o dia, nós não sabemos se estamos alegres, se estamos tristes, ficamos assim, esperando e sabe o quê. Ficamos indiferentes. E foi um dia inteiro, foi de 6:30 da manhã até 5:30 da tarde. Medo todos nós temos, mas com o tempo nós vamos vencendo o medo pela nossa experiência, os macetes que nós temos que aprender para sobreviver. E coragem, antes de tudo, é um dever, porque nós vamos em grupo, não vamos sós. Isso aí, de um certo modo, um interage sobre o outro e nós fomos adiante e não fomos inferiores. Numa dificuldade maior, nos reunimos, íamos para o companheiro e vamos, o que é o nosso dever. Porque nós não podíamos nos tornar nos fazendo de fracos. Já que os outros têm uma certa experiência, principalmente o alemão, os americanos estavam lá na guerra já há mais de 2 anos, e nós temos que ser igual ou melhor que eles. Tristeza eu não guardo não, eu só guardo alegria, porque o povo italiano, diga de passagem, é um pessoal muito bom. Certo, de Alessandria tinha várias cidades menores, e a turma ia pra lá pra dançar, porque chegava uma moça lá convidando pra bailar, bailar. E paisano, em italiano, é companheiro. Aí chegava lá chamando pra ver, e a gente ficava lá, quem gostava de dançar, ia dançar. E a gente foi aprendendo aquele papo italiano, né? Quando eu vim de lá, eu estava falando alguma coisa italiana. Mas passou esse tempo todo sem falar, né? Esqueci tudo. Mas eu tinha um relacionamento muito bom com as italianas, né? Eu arrumei várias namoradinhas lá. O Linda estava ocupado pelos partisanos. E então, eles perseguiam aquele que era um colaboracionista de Mussolini. E então, aparecia muita morte, eles matavam muita gente. Era linchamento, não tinha, era toda hora. E outra coisa que eles pegavam desse camarada, levavam naqueles prédios de 3-4 andares e empurravam lá de cima. Foi já começo de maio. Já tinha havido o cessar-fogo na Itália, embora não o termo oficial da guerra, mas os patriotas italianos, principalmente os comunistas, encetaram uma perseguição sistemática aos compatriotas, às famílias italianas, aquelas que haviam colaborado com os alemães, moças que haviam namorado com alemães, eles levavam para os cemitérios e teve um colega que presenciou. Ele com um tiro de pistola na nuca, matar a moça, que era noiva de um soldado alemão. Lá nessa nossa região, lá em São Jorge Piacenza, eles costumavam
raspar a cabeça dessas moças ou dessas famílias que tinham colaborado, ou tinham até por força hospedado alemães em suas casas. E nós recebemos então para nos tornarmos tropa de ocupação. Lá em Alessandria, a gente ficou, e quando foi no dia 8 de maio, o capitão botou a companhia em forma. Aí ele leu uma proclamação do comandante dos exércitos do Mediterrâneo, e leu a proclamação do general Mascarenhas. E então, quando isso aconteceu, com muito grito, o sino das igrejas lá de Alessandria tocaram todo, e as janelas cheias de lençóis brancos, tal, todo mundo gritando, foi festa, muita festa. E quanto ao nosso, quando a guerra terminou, nós ainda ficamos um bocado, um mês mais ou menos, lá pelo norte da Itália, ocupando as cidades, para justamente evitar algum ataque alemão. E depois fomos concentrados só num lugar, num acampamento Francolise, próximo à cidade de Nápoles, né, nós desembarcar para o Brasil. Passamos ali uns 2 meses passeando, brincando. Lá nós ficamos num acampamento imenso e não foi muito agradável, muito poerento, muita tropa, um efetivo imenso, sem ter o que fazer, instrução não fazia sentido. Aí só tinha barraca de 10 praças, só tinha gente para jogar bola, voleibol, fazer ginástica, não tinha um entrar. Aí foi a maior festa, a maior alegria, o navio vinha naquele sem perturbação, podendo acender luz, tudo isso. E nós passamos por Portugal, e o navio atracou e deram folga para a gente. Passou na cidade. Nós fomos na cidade onde a gente entrava, estava tudo pago. Porque Portugal não tinha participado da guerra. Porém, deu um acolhimento nessa passagem excepcional. A chegada no Brasil, uma coisa emocionante. Onde fomos recebidos entusiasticamente pela população, flores, beijos. Começou coluna por 10, findou coluna por 1. Ou foi fechando. Fizeram que a turma avançava mesmo, e principalmente nessa cobra fumando que a gente tinha lá do lado, era de lata. Essa aí, as coitadas das moças iam tirar essas cobras fumando, quando pegava, e puxava, cortava os dedos. Os resultados, quando foi no primeiro viagem, a primeira volta. Quando foi a nossa, que eu sabia que já era assim, aí me preparei. Amarrei bem a minha cobra fumando. E quando passei por uma aí, ela bateu a mão, quando fez coisa que eu, ela cortou os dedos, eu tive pena dela, peguei, rasguei a funda e dei para ela a minha cobra fumando, de lata. Era muita gente, uma ovação muito grande, tudo batendo palma e gritando, viva a febre! Né? Esse foi o momento mais emocionante para mim. O pessoal militar sabe muito bem que tem o combate e do lado do combate tem a hora de descanso. Que ninguém é doido para combater 24 horas constantes. E nesse descanso, eu conheci várias cidades. Do Recife fui para João Pessoa, João Pessoa fui para Areia. Oh, meu Deus, uma cidade pequena, chegar um expedicionário que tinha estado na guerra, era o maior evento que podia acontecer naquela cidade. Era a maior novidade. Banda de música foi me receber na porta da entrada da rua. Quando eu cheguei na entrada da minha rua, não pude mais pisar no chão. Já entrei nos braços do povo. Resultado, quando chegamos em cima da Serra da Redinha, lá próximo a Santa Luzia, aí um carro acendeu a luz, né? Aí eu ia perto dele e ele disse, quem será? Aí quando eu desci, parou, ele desceu primeiro. Aí meu pai abraçou-se com ele, meu filho! Aí ele disse, eu não sou seu filho não, seu João. Seu filho é esse aqui. Aí papai abraçou-se comigo, né? Não chorou, nem beijou. Porque ele, nesse tempo, era um homem do século passado, não usava isso.
Agora as irmãs que foram com ele, foram duas irmãs, abraçaram e choraram, né? Aí eu fui, quando cheguei em Santa Luzia, minha mãe estava me esperando. Minha mãe estava esperando, você não entra em casa enquanto não for a igreja que está aberta, já era 9 horas da noite. A igreja está aberta, esperando para você, para eu dar graças a Deus, e o padre está lá para dar, mas ele dá graças a Deus. Aí eu fui para lá, ele, o padre me abençoou, cujo padre me casou depois. Voltei para o interior, lá foi a maior festa que recebi na vida, foi da minha cidade Corrente. Foi uma recepção que eu nunca pensei na minha vida. Eu, um matutão lá, um seminarista, e um agricultor, vindo de uma guerra assim com tanta festa, tanta coisa que fiquei... Aí eu tinha o meu tio, estava de lado, disse, diga alguma coisa aí. Digo, não sai nada, não tô enxergando ninguém. Minha mãe estava perto, minha mãe, minha irmã, estava perto assim. Ela disse, olha a tua irmã, eu não vi porque mostrar, mas não vi nada. Estava tão aéreo que não sei, porque foi a melhor que encontrei na minha terra. Era eu e outro colega, e esse colega não sei mais, uns estudos, só estava na Paraíba para se morrer. E foi isso que aconteceu comigo, e daí podia sofrer, preparar para a vida. Depois dos desfiles, a tropa que, a meu ver, e é uma das partes que eu mais lamento na FEB, foi o precoce licenciamento das tropas. Havia como que uma preocupação em não ter no Brasil uma divisão armada e preparada e treinada, e houve então um licenciamento geral das praças. Eu havia recebido um memorando, que era sargento, recebi um memorando e consultando se eu gostaria ou não de permanecer na ativa. Eu ainda pensei em sair, mas receava o meu futuro aqui no Brasil, estudos interrompidos. Eu aí preferi ficar, mas muitos outros pediram para sair. E depois foi uma tragédia que se abateu sobre a força expedicionária, que receberam a guisa de consolo, a palavra de herói, mas que na realidade foram deixadas sem assistência, sem preparo psicológico. Enquanto os americanos preparavam durante 6 meses para poder licenciar a tropa, colocavam à disposição deles uma bolsa de estudo, inclusive com manutenção, e um soldado, se, caso dificílimo, fosse analfabeto, poderia chegar à faculdade às expensas do Estado, do Exército, com a bolsa de estudo. Havia uma exigência, não poderia ser reprovado em nenhum período. Mas isso é natural que assim houvesse, mas o amparo, além do preparo psicológico para a transição para a vida civil. Então, ao nosso soldado, o que, que aconteceu? Eu cito casos, por exemplo, Recife, Natal, que eu voltei para o Nordeste. O indivíduo tinha uma reserva no Banco do Brasil, porque o nosso ordenado na FEB era dividido em 3 partes. Uma entregue à família aqui no Brasil, a outra paga lá na Itália, e a terceira depositada à guisa de poupança no Banco do Brasil, mas sem maiores correções. E a essa poupança, o soldado licenciado e sem emprego, e ainda com a alegria da recepção, ia ao Banco do Brasil, pegava aquela pequena parte do dinheiro que lhe era destinado, acampava no Baixo Meretrício, e dali só saía quando já não tinha mais nem um centavo, nem emprego, nem onde cair morto, muitas vezes. Muitos e muitos e muitos. A tuberculose graçou entre os ex-febianos, entre os veteranos da FEB, muitos desempregados e outros. E aqui no Recife se formou uma comissão formada pelo capelão, sargento Silas, esse que eu acabo de falar, que foi da minha companhia, que era estudante de medicina na época, formou-se comissão aqui, Gesseli Farias, que é aqui do Recife, da associação, e saíam pelas firmas procurando emprego para ex-combatentes, naquela época chamavam assim, os ex-combatentes. E às vezes conseguiam empregos, mas numa economia que estava se desacelerando em função do término da guerra. Ao contrário da produção de guerra que acelerava, essa estava desacelerando. Os empregos eram raros. E nas vezes que eles conseguiam um emprego, que colocavam daqueles soldados no emprego, no primeiro grito que ele ouvia na firma, e esse é natural, quem é empregado de... desqualificado, mão de obra, peão, quando ele era maltratado, os mais que duravam 3 dias no emprego,
Ele que fora recebido como herói, flores, beijos, enaltecido no Rio de Janeiro, de repente levar um grito de um capataz, de um empregado, outro mais antigo do que ele, ele não se conformava, pegava o chapéu, vamos dizer assim, em termos, entre aspas, e se mandava. Então ficou esse pessoal todo desempregado. E somente muito, muito depois é que o Congresso começou a estender o amparo, porque... E então nosso relacionamento com os italianos foi muito grande. Mas o pessoal da linha de frente, que foi o meu caso, não teve tempo nem oportunidade de arranjar namorada. Mas o pessoal da retaguarda, esses arranjaram, se casaram e depois Getúlio mandou buscar as esposas para o Brasil. Eu conheci uma senhora e me aproximei, tá, e eu tinha aquela roupa do praça muito comprida, né? Eu procurando uma costureira assim, que soubesse costurar para ajeitar minha roupa, né? Aí ela disse, não, minha mãe faz serviço, né? Eu aí me encontrando, ela me ensinou, eu fui na casa, ela me deu o endereço, eu fui. Quando eu cheguei lá, aí apareceu Dona Rita, né? Me chamo Rita, nasci na Itália. Aconteceu que encontrou a minha irmã, perguntou a minha irmã se conhecia uma costureira e foi que a minha irmã disse que a minha mãe costurava e levou lá na minha casa. Quando chegou lá, me encontrou. E dali então, ele sempre não deixou nunca de estar lá em casa. O tempo que tinha livre, sempre ia lá. Eu digo, ela passou numa bicicleta e disse assim, eu me casava com aquela moça. Aí o capitão disse, ah, besteira, tá dizendo besteira. Que o acampamento onde eles estavam alojados era um bosque, de um lado e do outro, no meio era a estrada. Daí eu ia para a casa da minha irmã, Linda, que casada, que morava em Stafford, tinha que passar por essa estrada. Então eu ia de bicicleta, porque naquele momento lá não tinha outras condições. E passando lá, via de vez em quando João passar no caminhão dele, com um amigo. E assim se passaram os dias, passaram os meses. E um dia, a amizade com eles sempre era maior. E um dia ele disse à minha mãe que tinha intenção de se casar comigo. Aí minha mãe respondeu, se Rita quer, e ali eu disse que sim. Mas as minhas irmãs, mais maior do que eu, fizeram muita objeção. Achava que eu ia muito longe, que longe da família, que numa terra estranha, muitas coisas assim, né? João se aborreceu. Se aborreceu e disse que a minha irmã não devia se meter, que se eu já tinha escolhido, que a minha irmã, a minha mãe tinha dado a permissão, era comigo que ele queria casar. Então ele foi da casa do meu tio, irmão de meu pai. Meu pai não tinha, porque meu pai morreu na guerra da Espanha, em 36 e 37. Então meu tio respondeu a mesma coisa, se Rita quer, tudo bem. Nós fomos para a casa do padre para dar o nosso parecer do casamento. E o padre disse que não dava tempo para correr os banhos, porque João ia embarcar com 7 dias depois do casamento. Então ele disse, só com ordem do bispo. O bispo morava numa cidade mais longe. Aí João tinha um dia. Pegou o jipe, colocou eu e o padre no jipe e fomos a falar com o arcebispo. E lá o arcebispo ouviu a nossa história e disse que dava consentimento de casar. Deu a benção e nós, numa sexta-feira, no dia 24 de agosto, 9 horas da manhã, fomos para a igreja e nos casamos. Aí João passou comigo 7 dias. Embarcou, voltou a Nápoles, embarcou para o Brasil.
Eu pedi o comandante meu para falar com o general, era um corrundé com o Pereira da Costa, sim. E fui pedir a ele para ficar, para vir com ela, né? Aí ele disse a mim, não, você está marcado para embarcar quando? Eu disse, tá dia, general. Ele disse, você embarca. Embarque, porque senão chegar no Brasil eu procuro. Aí tá certo. Aí ela ficou. Chegamos ao Rio de Janeiro, de 30 de outubro. Quando eu cheguei ao Rio, todas as esposas estavam todas ansiosas para a expectativa de abraçar a sua esposa. E todos subiram, eu não via Giovanni chegar. Eu olhava lá embaixo e nada. E uma senhora junto de mim, que me acompanhou no navio, que ela ia para São Paulo, e dizia, Rita, se teu marido não vem, eu levo você para São Paulo. Então me dava mais tristeza, porque pensava que não me dava, não me encorajava a dizer assim, espera mais um pouco, sabe, seu marido está atrasado. Não, dizia que me levava para São Paulo e eu chorava ainda mais. No dia de chegar, eu pedi ao coronel Magés, que era o chefe do Estado-Maior, do ministro, falei, coronel Magés, coronel Magés, eu queria que o senhor me desse o jeito, vou esperar minha esposa que vem da Itália. Ele disse que hora o navio chega, Rum. Ele está para chegar por volta de meio-dia, 12h30. Ele, quando eu cheguei lá, o navio já tinha encostado, né? E todos os esposos das outras, casou 59, né? Já estava lá. Aí com pouco, vejo o João no jipe. Aí ele parou, desceu, pegou o lenço, ventilava o lenço, enxugava os olhos, chorando, até subiu no navio. E eu cheguei já no fim, né? E ela, nervosa, chorando muito, né? Ele não chega. Aí com um pouco mais eu cheguei no jipe, né? Ela, aí disse, lá vem ele. Subiu no navio, me abraçou. Não sei o que foi que eu disse a ele naquele momento, só que a gente disse num abraço, juramos que a partir daquele momento nunca mais nós íamos se separar. E assim foi. E daí foi acontecendo e veio a conclusão, né? Passa mensagem para os jovens que eles têm que ser patriotas, não pode esquecer a pátria. Eu acho que todo jovem tem que servir o exército, porque o exército é um lugar onde o sujeito aprende a disciplina, tem disciplina, aprende a ter ordem, né? E aprende a ter amor à pátria. Amor, né? E se vier uma guerra, não fuja. Porque tudo tem que acontecer. Naquele monumento lá do Rio de Janeiro, eu vi lá o túmulo do Pires, soldado e o sargento. Eu agradeço o patriotismo e o civismo do que eu tenho, a grande escola que é o Exército Brasileiro. E aos que desejam seguir a carreira militar, sigam, porque a carreira é sacrificante, mas é muito boa para quem quer se formar um homem, e é principalmente criança, para ver que as crianças do Brasil saibam da história, de quantos já morreram em benefício da pátria. E vocês, que têm a responsabilidade de dirigir essa nação, são hoje os preferidos da pátria. E para esse costume, você tem que alegar, acima de tudo, a pátria. Nós que vimos de um Brasil que foi para a guerra, que mobilizou 25 mil homens dentro de uma população de menos de 50 milhões, uma população essencialmente rural,
porque naquela época 80%, quase 90% da nossa população desse Brasil que nós conhecemos hoje era rural, eram trabalhadores de enxada, eram trabalhadores do campo na lavoura de subsistência. Pegar esses homens, transformá-los em motoristas de viaturas complexas, com viaturas de 10 rodas, transformá-los em atiradores de bazuca, transformá-los em manipuladores ou movimentadores de telefones, serviços de comunicação. Tudo isso foi um empenho extraordinário que merece da nossa parte, e me desculpe a falta de modéstia, mas merece efetivamente um reconhecimento. O Exército é uma escola de civismo, onde a gente entra e sai cidadão. E todos eles deviam, pelo menos, ter boa vontade de cumprir essa missão de brasileiro, que é defender sua pátria. Neste momento, eu quero dar um conselho a todos. Caso você seja convocado ou mesmo designado para uma missão espiosa, como uma guerra que poderá acontecer ainda, aconselho você se considerar um patriota verdadeiro. O compromisso de missão é um dever de todos nós, que nós devemos lidar, primar, não por nós, mas pelas novas gerações às quais nós somos responsáveis por elas. Aí é o verdadeiro patriota, é o verdadeiro cidadão que nós podemos dizer, brasileiro realmente é brasileiro. Eu sempre digo que sou muito feliz, porque tenho duas pátrias no meu coração. Uma, Itália, onde nasci, e o Brasil, onde me acolheram. Eu tenho que agradecer muito aos brasileiros por tudo bem que me fizeram e que recebi. Estou aqui há 61 anos e a minha vida sempre correu assim, junto com meu marido. A fé se fazia algumas coisinhas dele, mas sempre relevava. E passava assim, tem um filho, tem duas netas, tem um bisneto, que é a alegria da gente. A mensagem que eu quero dar a esse jovem de hoje é que eles estudem, não se metem em drogas e procurem estudar para que o Brasil seja amanhã grande. Mas eu quero deixar essa mensagem para essa geração futura, para conhecer essa página da história do Brasil, que não foi escrita nem transmitida no livro didático. Daqui a 40, 50 anos, mesmo esses que estão nascendo agora, saber e amar essa pátria como nós amamos. O sangue que nós derramamos lá por lá, para esse nome democracia, essa democracia acabou-se no Brasil, não existe essa democracia. Então eu quero deixar para esse Brasil a bênção de Deus e que essa parte seja sempre feliz. É o que nós desejamos, o veterano da fé. E muito obrigado. Nothing.